Para fazer a quebra de dormência do jatobá. Você pega a fruta in natura aqui, lixa ela. Lixei ela no concreto. Lixei ela aqui, ó. Não pode lixar muito para estragar essa parte branca aí, ó. Lixa ela. Deixa ela 48 horas no, na água. Ela vai dobrar de tamanho aí, vai inchar bastante. Aí é a hora de ir pro saquinho. Com menos de 21 dias, ela germinou, ó. Tem umas que atrasou bem, outras não nasceram, viu, pessoal? Não sai 100%. Não sei se eu molhei muito. Ó, tem umas que tá bem atrasada. Olha, ó. Tem umas pequenas no meio, mas nasceu muito, ó. E ela já tá no segundo estágio de folha, ó. Tem várias já, ó. Olha, muitas não nasceram. Essa caixa aqui foi cheia e aquela lá também. Mas olha, é muito bonita. E não é difícil, pessoal. E é uma árvore muito rústica, resistente. Ela tem pinhão. Pinhão é muito grande. Afunda bem na terra, ele não vai perder a muda. Quer ver? Aqui já tem um exemplo de um, ó. Olha, ó. Esse sistema de germinação e quebra de dormência foi uma dica do amigo Danilo Pereira, do viveiro de mudas florestal do Rio Mogi Guaçu. Muito obrigado, Danilo.